Vamos aqui para mais um videozinho, umas análises aqui do conteúdo que eu não fiz, que eu não cobri. Antes de eu começar, eu queria só fazer um comentário. Eu li os comentários de vocês no último vídeo. Obrigado, viu, pessoal? Obrigado mesmo pelo engajamento aí, pelos comentários, as sugestões, tudo. Muito obrigado mesmo. Tem muita gente me perguntando a respeito da lore, se eu vou falar a respeito da lore daquelas datas que foram postadas pela Bethesda, as datas com as descrições. A probabilidade de eu conseguir chegar nesse conteúdo vai ser muito baixa, muito pequena. Eu vou tentar fazer isso, mas já vou dizer, a probabilidade é muito baixa. Outro comentário que eu quero fazer rapidinho é a respeito do último vídeo. Muita gente escreveu que aquele rover é realmente um easter egg, uma referência ao rover que a NASA enviou para Marte. Algumas pessoas especularam que seria o Infinity, acho que é isso. Desculpa, a gente tem o Sojourner de 97, o Spirit de 2004 a 2010, Opportunity de 2004 a 2018, Curiosity. 2012 até os dias atuais, e o Perseverance, de 2021 até agora. Aí, eu fui olhar a foto desses rovers, e realmente, um deles é muito parecido com o do Starfield. Se eu não estou enganado, é um desses que eu falei aí por último. Pode ser o Curiosity, o Opportunity, pode ser até o Perseverance. Enfim, falaram que, na verdade, não era nada alien, era realmente o rover da NASA, era realmente um easter egg, uma referência à exploração espacial feita pelo ser humano. Beleza, vocês estão provavelmente mais bem informados do que eu acredito em vocês. Só que tem duas coisinhas nessa foto que estão me deixando meio assim, eu vou dizer confuso. A primeira delas é que as cores de Marte, nessa foto que vocês estão dizendo que é referência direta a Marte, que esse rover que a gente está vendo na foto, ele está literalmente em Marte, é porque Marte nesta foto não está com aquele filtro alaranjado, né, meio avermelhado, que aparece em todas as outras imagens de Marte em Starfield. Aí a gente pode levantar a seguinte questão. Pode ser que esta imagem seja a primeira versão de Marte que o pessoal do Starfield da Bethesda fez. E aí eles decidiram acrescentar o filtro avermelhado depois, né, na fase de já pós-produção do jogo, de finalização do jogo. Podemos argumentar e isso aí. Então aquela foto, na verdade, é uma foto antiga de Marte em Starfield. Só que tem um segundo porém. É normal Marte ter o céu acinzentado do jeito que está na foto? Vocês me desculpem a ignorância. Eu estou sendo honesto. Até onde eu sei, a composição da atmosfera de Marte é diferente da nossa. Acho que a única coisa que tem de semelhança é o gás hidrogênio. Acho que os outros gases não são tão semelhantes quanto... Não tem oxigênio, enfim. E até onde eu sei, a atmosfera de Marte é muito fina. Em comparação com a da Terra, né? Ela é muito fina. Tem, óbvio que tem atmosfera em Marte e tudo, mas não se compara à atmosfera da Terra. Que seria uma das razões, uma delas, não a principal, de Marte ter se tornado um planeta morto, por assim dizer. A gente já sabe que Marte já teve canyons... ele tem canyons, e que esses canyons já tiveram água, assim como o Grand Canyon aqui no planeta Terra, lá nos Estados Unidos, já encontraram ossada de, se não me engano, mamíferos marinhos ou peixes, enfim, dinossauros. Então, de onde vem essa atmosfera cinza que parece carregada de água, né, de nuvens e de chuva? Se for Marte, a não ser que sejam outros gases que se pareçam com nuvens de chuva, porque me parece, pelaquela foto, que o tempo está nublado. Mas ok, às vezes é liberdade poética do jogo e tal, tranquilo. Por isso que eu fiquei confuso e não bati o martelo dizendo efetivamente estamos vendo uma foto de Marte. É isso que eu queria explicar para vocês. Mas obrigado pelo feedback, foi muito maneiro. Muita gente tá afirmando com certeza que é foto de Marte, que é um easter egg. Então, porra, show de bola. Se for,
Se for mesmo, é um bom sinal, sabe por quê? Porque a gente vai poder explorar Marte. O meu receio era esse. Será que a gente vai ficar confinado quando formos a Marte? Apenas aquela colônia, daquela cidade que eu falei para vocês? Ou a gente vai poder livremente andar pelo solo de Marte? Será que vai ter aquele, entre aspas, rosto humano que o satélite já tirou foto? Tem até o filme Missão Marte que explora isso de uma maneira bem mais fantasiosa. Mas enfim, se for possível, eu adoraria explorar o solo de Marte. Isso daí é certo que eu vou fazer. Dito tudo isso, vamos para as fotos de hoje. E eu vou começar com a foto de Nova Atlantis, né, capital da United Colonies. Maravilhosa. A qualidade dela está em alta definição, está muito boa. Está pegando um ângulo que não tinham mostrado ainda. E inclusive tem o prédio da Barbatana da Orca, que eu fico chamando, né, de Barbatana da Orca, em destaque um pouco mais à direita ali. E mostrando inclusive que o tipo de arranjo do vidro que eles colocaram, esse metal azulado, fica aparecendo várias escamas. Tá linda essa foto. Linda, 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 linda. O céu, é interessante a gente falar, o céu é muito bem feito. Eu tava vendo uma entrevista, não me lembro se foi o Todd Howard que falou ou se foi outro desenvolvedor da Bethesda. E eles estavam explicando que o céu é uma das primeiras coisas que você tem que trabalhar. Você não pode errar o céu. Se você erra o céu, você vai ter problemas no teu jogo. Porque o céu ocupa muito espaço de tela. E ele está presente do início ao fim do jogo, na maioria dos jogos. Então você tem que acertar o céu. Ele tem que parecer bonito o suficiente. Dependendo do estilo visual que você está querendo passar, se é mais realista e tal, etc. Ele tem que estar acompanhando isso. E as nuvens volumétricas e o céu de Starfield estão, salvo as devidas proporções, tá quase com fotorrealismo. Ele tá assim muito bonito. Não vou arriscar dizer que é fotorrealismo, porque na hora que a gente estiver dentro do jogo, que a gente vê as nuvens se mexendo, a gente vai perceber que é um jogo. Mas ele tá muito bonito mesmo. Tá um trabalho assim muito bem feito. E esse ângulo, ele é interessante porque ele está mostrando pra gente muito mais da vegetação de Nova Atlantis. E tem muita árvore bem alta. Você sabe o que, que essa foto está me lembrando? Sabe em que filme? De repente vem na minha cabeça? Avatar. Não esse último da água, eu não vi. Eu estou falando do primeiro mesmo. Eu não estou fazendo uma comparação direta, nem dizendo que eles copiaram Avatar. Só estou dizendo que me lembrou. Por causa dessas árvores bem grandes e principalmente o fundo da tela. E talvez isso não seja um efeito climático. Talvez isso seja apenas um recurso para economizar um pouco a placa de vídeo, processamento de dados. Mas eles deram uma. Jogaram tipo uma névoa lá no fundo. O que fica muito legal quando você tem árvores grandes. E mais uma vez eu vou chamar atenção aqui para a diferença de prédios, a diferença de arquitetura e como é visualmente agradável Nova Atlantis. Na foto seguinte, nós temos o que me parece ser a cidade de Aquila. Porque eu estou vendo a entrada ali e é muito parecida com a entrada da cidade de Aquila. Não é só isso. Nós temos uma muralha de pedra e revestindo a muralha de pedra, nós temos as estacas de madeira. E tem outro detalhe. Quando você olha para a cidade, ela lembra aquela cidade meio... Na falta de uma palavra melhor, lembra aquela cidade meio favela do Mandaloriano, do Mandalorian. Agora, uma coisa que eu não consegui entender, esse espaçoporto ou esse estacionamento de naves que a gente está vendo aqui pela primeira vez, pelo menos é a primeira vez que eu estou vendo, principalmente por esse ângulo, com os trabalhadores, com os macacões de funcionários, né, do espaçoporto. Tem ali uma espécie de um mini guindaste para talvez recolher todo tipo de coisa, tanque de combustível, bagagem, equipamentos para manutenção das naves, etc, etc. Eles mostram aquilo, na maioria dos vídeos eles mostram aquilo, a câmera está muito perto da entrada e daí a gente já vai para dentro da cidade. E aqui, se vocês repararem,
Tem um, como se fosse aquela meia-lua da pequena área do campo de futebol. Tem uma espécie de uma meia-lua cheia de lama e de terra. Olhem no centro da imagem, um pouco para a direita. E vocês vão ver um bem-vindo a Aquila, a cidade de Aquila. Está ali, ó, Welcome to Aquila City. E um corredor. E esse corredor leva as pessoas, é um corredor que tem lama, tem terra, tem uma bosta completa. E você vai seguir nesse corredor, você vai dar lá na entrada da cidade, no portão principal. Então, provavelmente, quem vem de outras galáxias, outros planetas ou outros sistemas da mesma galáxia, eles param aí, nesse local. E isso faz todo sentido, porque teve muita gente me dizendo o seguinte: galera, esses comentários que vocês estão deixando nos vídeos são maravilhosos, porque vocês me dão muito mais material para eu falar. Muita gente veio falar comigo o seguinte: que eu não estava tão errado na questão da função da muralha. Porque lembra que eu disse no vídeo passado, desse sábado agora, que eu falei assim: eu não acredito que essa muralha seja apenas decorativa. Eu acho que ela tem uma função de defesa para essa cidade aí. E aí veio vários comentários de várias pessoas que assistiram ao vídeo falando assim: não, essa muralha aí já foi dito que ela existe para proteger as pessoas de Aquila de uma espécie de um monstro, um predador. Um predador que tem nesse planeta, que é muito perigoso. E teve uma pessoa específica que disse assim: eu só não sei dizer se é esse animal que está empalhado aí na imagem, mas tem um predador aí nesse planeta que é extremamente perigoso e essas muralhas são para manter esse predador afastado. E aí você de repente vê, eles fizeram uma extensão, mas não de pedra, apenas de madeira, para proteger o espaço porto improvisado. Lembra que eu falei para vocês diversas vezes, tudo na cidade de Aquila é funcional? Eles não se preocupam extremamente com forma, beleza arquitetônica, não. Eles só querem que funcione. Vamos fazer um negócio aqui para funcionar, se tiver funcionando tudo certinho, é feio, horroroso, não tem problema. A gente precisa da parada, então vamos construir e é isso aí. Eu acho interessante esse conceito, principalmente porque quando você pensa em Aquila, faz todo sentido, porque eles não têm muito tempo para fazer as coisas. Eles estão ocupados tentando se manter vivos, se protegendo do tal do predador, dessa criatura extremamente violenta, feroz. Então não dá para ficar pensando em casa de boneca, arquiteturas arrojadas, em deixar tudo bonitinho. Não, galera, é o seguinte: a gente levantou a muralha, vamos começar a construir do jeito que der, bem rápido aqui, porque a gente está sofrendo ataque e não dá para baixar a guarda, não. Depois a gente vê, faz as coisas que tem que fazer, depois a gente começa a pensar em saneamento urbano e não sei o que, não sei o que. Parabéns! Eles estão seguindo uma ideia específica. Quando você vê Nova Atlantis e você vê Aquila, você sente a diferença das duas cidades e você entende que é tudo muito lógico. A linha de raciocínio que segue Nova Atlantis segue a lógica de Nova Atlantis. E é a mesma coisa que a cidade de Aquila. Eu gostei demais disso. Vou chamar também atenção para o fato de que, no vídeo passado eu disse: vejam as estacas no chão. Parece que eles estão em constante ampliação, constante reforma. Parece que eles estão expandindo. Agora a gente vê montes de areia. Provavelmente também vai ser usada para construção. Mais toras de madeira no chão. Fora várias caixas. Tem poça d'água. É uma cidade em constante transformação, expansão e reparos. E por último, antes da gente sair dessa foto, que linda essa nave que a gente está vendo. E como ela é grande, e vejam que maneira é o tratamento da Bethesda com as proporções. E eu vou chamar a atenção pelo seguinte: essa nave é enorme. O personagem, o NPC que está debaixo da turbina esquerda, vocês conseguem ver ele pequenininho ali, olhando para cima, e dá para ter uma ideia do tamanho desse jumbo. Agora acompanhe a nave até o limite dela do lado direito. Tem uma cabecinha ali embaixo do lado,
E se vocês andarem mais um pouco com os olhos para a direita, tem só um capacetinho perdido ali atrás, ali no quase no canto da tela. Esses NPCs que estão bem perto da nave passam para a gente essa noção de proporção do tamanho desse jumbo de aço que a gente está vendo. E o legal é que quando você entra na nave, esse tamanho é respeitado. Então você continua com a sensação de proporção que ajuda pra caramba. E, obviamente, quando você está dentro da nave, você não fica com aquela... É igual quando você vê uma comida muito atraente e gostosa numa lanchonete ali naquela estufa. E na hora que você vai comer, tá murcho. E fica com aquele gosto de... Puta, que porcaria. Tava tão bonito, mas não tá tão gostoso. Então, quando você olha essa nave gigante por fora, entra e vê esses espaços respeitados, você não fica com esse gosto de coxinha velha na boca. Foto seguinte. A imagem seguinte. A gente tá dentro de Aquila mais uma vez. A diferença é que agora é outro personagem e ele está vestido de outra maneira. Embora lembre também uma roupa sci-fi de cowboy. Só que aqui a gente vê duas criancinhas com traje de astronauta. Do lado tem um robô que respeita aquela estética do Vasco. E à direita, lembra que eu falei para vocês, eu não sei se é hotel, não sei se é bar, se é restaurante, se é cinema, seja lá o que for. A gente está vendo bem de pertinho agora a placa e a entrada dele. E está escrito The Hitching Post. É isso? The Hitching Post. Agora eu vou perguntar para vocês. Por um acaso, vocês sabem o que é um Hitching Post? Não é à toa que tem várias coisas nesse jogo que eu lembro de filmes, séries e outros jogos. Eu venho falando de Red Dead Redemption assim há muito tempo. Volta e meia eu trago, ah, isso daí me lembrou Red Dead Redemption, isso daí me lembrou Red Dead Redemption. Eles mesmos disseram que Red Dead Redemption 2 é um jogo perfeito para eles, lá na Bethesda. The Hitching Post nada mais é do que aquele postezinho aonde os cowboys e a galera de muito antigamente amarravam os seus cavalos. The Hitching Post nada mais é do que isso. É aquela paradinha onde você amarrava o cavalo ali. Eu esqueci o nome daquilo em português, tem um nome, me deu um branco agora. E eles pegavam, vinham com a rédea do cavalo, amarravam ali, né? Davam uma voltinha e o cavalo ficava ali quietinho. É isso. Ou seja, eles estão batendo na tecla de maneira assim óbvia e sutil ao mesmo tempo. Algumas coisas são mais sutis, algumas coisas são mais óbvias. Que aquilo é para você se sentir numa, digamos assim, uma cidade de foras da lei, de velho oeste, de xerife, de duelo, dessa parada toda, dessa cultura toda do velho oeste. E aquilo é isso aí, irmão. Aquilo é lama, terra, pistoleiros e funcionalidade. Com certeza deve ser uma cidade super interessante. Última coisinha que eu queria chamar a atenção para essa imagem de Aquila, além do fato do nosso herói estar usando um sobretudo e botas, eu achei fantástica essa roupa dele. Fantástica. Só de saber que teremos sobretudo no jogo me animou demais. Sobretudo e bota combina sempre. Olhem para o céu e vejam. Tem um planeta lá, bem grande, e uma lua atrás dele. E a gente consegue ver isso de dia. Aí nós temos uma imagem em definição um pouco melhor daquele cruzeiro dos ricaços. Daquela nave massiva. É literalmente isso. É uma nave massiva que funciona como cruzeiro espacial. Ao invés das pessoas irem para cruzeiros marítimos, elas vão para cruzeiros espaciais. Sabe o que eu acabei de pensar? Se eles fizessem um easter egg no espaço com o Titanic, apesar de ser uma tragédia, né? Eu não quero ficar tratando uma tragédia como entretenimento, tem todo um aspecto super interessante a respeito do acidente do Titanic.
E sabe o que? Que pouca gente, talvez vocês todos saibam disso já, eu não estou contando novidade nenhuma, mas tem muita gente que não sabe. Uma informação que foi, na minha opinião pelo menos, foi bem pouco divulgada, é que as pessoas que morreram no Titanic, foi muita gente, não precisavam ter morrido, apesar do iceberg. Sabe por quê? Eles tinham botes salva-vidas suficientes para salvar todo mundo. Foi por puro erro de cálculo e decisões tomadas assim. Tudo bem, tem a pressão, o navio está afundando, tinha muita gente que... Olha, teve tanta coisa acontecendo no Titanic. Eu vou recomendar para vocês uma animação que é feita. Ela é super simples. Ela foca mais no navio, na física do que aconteceu com o navio. Parece assim, uns bonecos de pauzinho. É assim, super simples a outra parte, os efeitos sonoros. Mas eu recomendo que vocês vejam para ver todo o passo a passo, da hora, do minuto, o que aconteceu, desde o momento que o Titanic, que ele, na verdade ele nem bate, ele arranha, né, ele dá uma pancada e arranha no iceberg, e abre uns buracos. Demora tipo 2 horas para ele afundar. É uma coisa assim, você fica olhando aquilo e fala, meu Deus do céu, por que que morreu tanta gente? Mas seria muito interessante se eles fizessem um easter egg de uma nave massiva passando por uma situação parecida com a do Titanic. Olha que curioso que não seria. Imagine, eu não sei se teria como fazer isso. Eu acho que não teria como. Acho que não teria como. Mas imagine, tem um asteroide e a nave dá um esbarrão no asteroide e abre um buraco no casco e começa a vazar oxigênio, sei lá, alguma coisa nesse sentido. Eu acho que não faria sentido. Eu acho que não faria sentido. Mas se eles conseguissem fazer uma coisa mais ou menos assim, e que a gente pudesse, de alguma maneira... Porque também ficaria meio bizarro, né? A gente vendo a nave tendo esse problema e ninguém indo resgatar, ficaria meio bizarro isso aí. Mas seria um easter egg, assim, interessante. Uma versão do Titanic, só que no espaço. Seria politicamente incorreto, mas seria super interessante. Aqui a gente está vendo então a nave massiva, que é um cruzeiro para as elites. E tem uma estátua aqui, que sabe-se lá por que raios, por que cargas d'água. Eu fico enxergando, toda hora que eu olho para ela, eu fico enxergando a Estátua da Liberdade. Ela nem parece a Estátua da Liberdade. Eu quero que vocês vejam essa estrutura no lado esquerdo da imagem. Olha que interessante. E vocês podem ver que é meio que uma área VIP. Ela é uma área VIP dentro de um lugar onde todo mundo já é VIP. Esse espaço que a gente está vendo ali mais centro-esquerda é um lugar assim, imaginem os ricaços. Aí tem aquela galera mais importante. São eles. Ali vocês podem ver que tem uma entrada lá do outro lado. Tem uma escadaria e tem um guarda parado lá com o braço cruzado. O cara da lista. Teu nome não tá na lista, você não passa daqui. Se nós como jogadores, o que nós teríamos que fazer para entrar num lugar desse? Será que a gente teria que pagar uma grana muito alta? E tipo, a gente entraria para quê? Eu acho que vai ter pelo menos uma missão. Pelo menos uma quest que nós teremos que entrar numa nave massiva dessa fazendo cruzeiro. Porque caso contrário, eles teriam que dar um propósito muito interessante para essa nave para a gente ir até ela. A não ser que você, sei lá, você seja do tipo, caramba, eu gosto tanto de explorar que eu quero ir em todos os lugares. Aí você faz questão de ir nessa nave para ver como é que ela é dentro e pagar a fortuna que deve ser a passagem, né? Mas eu tô deduzindo que nós vamos ter pelo menos uma, né? Um trabalho, uma missão nessa nave aí. Agora, eu só não tô entendendo uma coisa no Starfield. Se alguém souber responder isso, por favor, deixe aí nos comentários. A raça humana não tá correndo perigo? A raça humana não tá com seus números bastante reduzidos? Por que que tem tanto humano em Starfield? Não deveria ter pouco? Não deveriam aparecer poucos humanos e raças híbridas? E raças, sei lá, draconídeas, felinas, aqueles grey. Eles nunca põem aqueles grey, né? Tem um jogo de terror que saiu recentemente, que você mora aí no interiorzão dos Estados Unidos,
E tem uma nave que aparece lá na cidadezinha. E são os Grey. Por que que não tem nenhum Grey, né? As pessoas usam pouco os Greys nesses tipos de jogos e filmes. Não, não sei por quê. Deveriam usar mais. Mas vocês não acham que tem muito humano nesse jogo? Pra uma raça que tá beirando extinção? Eles mostraram aquela cena lá que é um mega spoiler da mulher falando assim: "Nossa, você é um humano? Eu nunca imaginava que existiam outros e não sei o quê." Eu tô achando que tem muito humano nesse jogo. A não ser que sejam raças híbridas, né? Meio humano, meio alguma... Não sei. Tô nem fazendo uma crítica, não. Só tô fazendo observação mesmo. Seguindo com as imagens. Eu não sei dizer exatamente. Eu gostei dela, mas... O que me deixou curioso nessa imagem é o seguinte. A gente já viu esses capacetes que tem uma... Tipo um asterisco. No rosto, nesse personagem que está mais à direita da imagem. O asterisco no rosto não, perdão. Asterisco no visor. A gente já viu esse capacete antes. E dá pra ver, assim, a imagem é tão boa que se não fosse esse asterisco, é possível que eu ficasse na dúvida se tem um vidro ali ou não tem. Mas o que eu gosto nessa imagem é, primeiro, se eu não estiver enganado, nós estamos vendo pela primeira vez que o capacete tem uma iluminação interna. Vocês repararam que na altura dos olhos dele, ele até parece meio albino, né? A sobrancelha dele é bem clarinha. Mas enfim, vocês repararam que tem uma luz ali na altura dos olhos e das sobrancelhas dele? Uma luz meio amareladinha? Não é uma luz externa, porque ela está especificamente na altura dos olhos dele. É uma luz interna do capacete. Deve ser provavelmente alguma coisa para ele poder, se ele quiser ler alguma coisa. Eu já vi em filmes essa luz interna no capacete. Não sei se foi uma invenção de Hollywood ou se realmente os capacetes dos astronautas têm essa luz. Não vou saber dizer agora. Mas isso aí me deixou bastante animado quando eu vi. Porque são detalhezinhos que a gente espera ver no jogo que não vão fazer a menor diferença na gameplay, por assim dizer, mas a experiência melhora, né? A experiência fica mais interessante. Você tem um cara ali que eu suponho bebeu todas. O Charlie Harper, astronauta, caiu ali. E mais pro lado nós temos outra pessoa com o mesmo uniforme, o mesmo traje, só que o visor dela de proteção, provavelmente contra luz intensa, radiação, etc., tá baixado. Já vi isso também no... Eu não sei direito qual é a função dessa tela de proteção do vidro, mas eu já vi astronautas, inclusive com ela baixada, se movimentando e fazendo coisas. Deve haver uma maneira que eles enxergam o que eles estão fazendo, apesar dessa parada baixada ali por cima do vidro, que não é bem um vidro, é algum outro material. Sabe o que eu acho? Esses capacetes devem ter um mini visor dentro e uma mini câmera do lado de fora. Aliás, mini câmera tem porque muitas vezes a estação espacial ou a nave tem que acompanhar o que eles estão fazendo. Mas eu acho que eles também têm um mini visor interno. Uma mini telinha, alguma coisa assim. Não sei como funciona. E a gente vê que fica obviamente, né, fica evidente que é um bar. Tem algo que parece, além do fato óbvio das garrafas e do que me parece ser um cinzeiro ali, não tenho certeza, tem umas garrafas caídas também. Atrás você tem a galera sem o traje espacial, galera que está numa boa, devem ser trabalhadores do lugar aí, não sei. Mas o mais importante, que eu acho que pouca gente deve ter notado, olhem o centro da tela levemente, mas muito levemente à direita. Vocês estão vendo o símbolo pirata ali? É o símbolo pirata. Como é que é mesmo o nome dessa facção que tem esse símbolo pirata? Eu não vou lembrar agora, mas eu tenho certeza que algum de vocês, ou muitos de vocês, devem lembrar. Eles têm um nome, e eles têm uma treta feia com a United Colonies. Primeiro que eles não gostam, eles não querem se submeter, já falou disso à exaustão. Mas eles também acham que a United Colonies não tem autoridade para dizer que são os governantes, ou a polícia, ou os administradores do Settled System. Vocês lembram que tem uma tretinha no Settled System, aquela parada toda? Então, essa galerinha aí que aderiu à ideologia, na verdade não é nem bem uma ideologia, a proposta, eu diria, desses piratinhas, eles não reconhecem a United Colonies como autoridade.
nem como força designada para administração e proteção e regulamentação do Settled System. Então, esse espaço aqui é um espaço tomado e administrado, controlado por essa galerinha aí do símbolo do piratinha. Vou parar bem rapidinho, lembrar para vocês, às vezes a gente esquece, normal, não tá inscrito, tá gostando do conteúdo, se inscreve, tá gostando do vídeo, deixa o like, não gostou, discordou de alguma coisa que eu falei, deixa o dislike, não tem problema. Democracia é importante, interação de vocês com o canal, seja deixando comentários ou deixando like, dislike, ajuda no engajamento, o vídeo acaba alcançando novos públicos e isso me ajuda também. Beleza? Vamos lá. Vocês já conhecem o procedimento? Bora continuar com a análise aqui. Corta para uma imagem que também não havíamos visto. Quer dizer, eu acho que vocês todos já viram. Eu que não tinha visto. Isso daí, se eu não me engano, é lá na cidade de Neon, correto? Alguém me corrija se eu estiver enganado. Mas eu acho que isso é lá em Neon City. Eu vou repetir de novo. Visualmente, é muito bonito. Essas luzes ciano, rosa choque, visualmente falando, a composição de cores, a paleta de cores é maravilhosa, muito bonita. Me agrada? Não, não me agrada. Me incomoda bastante. Não é uma combinação que eu teria prazer de ficar muitos minutos, exagero, mas muitas horas. Não, acho que muitos minutos. Eu não gostaria de ficar mais do que 15 minutos num lugar desse. É meio incômodo. Mas é legal você ver que a boate. Eu suponho que isso seja uma boate. Quer ver eu acertar na mosca uma parada aqui? Que também é extremamente óbvia. Se eu perguntar para vocês que lugar essa boate lembra? Que lugar que vocês conhecem na ficção que te lembra essa boate aí? Que essa boate te lembra, melhor dizendo. Todo mundo deve ter respondido, a maioria deve ter respondido, a maioria. Talvez tenha gente que tenha dado a resposta diferente. Cyberpunk 2077. O lugar lá das Moxies. Como é que era? Não era o Afterlife, cara. Era o outro. Oh, meu Deus, eu esqueci o nome. Vocês sabem onde do que eu tô falando. Lá onde ficava Judy, ficava Evelyn, né? O lugar lá vocês sabem, aquela boate lá. Lembram que quando você entra, ela tem. Só que aquela boate tem escapes, né? Você tem a parte dela que é meio violeta. Eu acho que era violeta e azul. E você tem as outras partes sem essa iluminação. Por razões óbvias, me lembrou aquilo lá. A pergunta que fica é a seguinte: a gente sabe, ou dá para deduzir, que nós vamos entrar nessa boate em algum momento, porque a campanha vai levar a gente para pelo menos uma missão aí, ou para falar com algum NPC aí. A pergunta que eu quero fazer para vocês é a seguinte: vocês estão vendo que no teto tem passarelas ali, ó. Não sei se o nome disso é passarela. Tem escadas e tem o guarda-corpo de vidro. Estão vendo? É só olhar o personagem que está em destaque aqui na imagem. Vai até o capacete dele. Olha um pouquinho para cima e vocês vão ver essas escadas e tal. Pelo menos me parecem escadas. Se você tiver que fazer um trabalho, uma missão que seja furtiva, eu gostaria muito, sabe do quê? De poder encontrar dutos de ventilação, dutos de ar. Eu não sei porque eu adoro isso. Eu adoro isso em filmes, em séries, em jogos. Quando você entra nesses dutos e você vai. Porque você quer ser furtivo, você não quer ser visto, você quer pegar alguém de surpresa, você quer roubar alguma coisa. Eu adoraria que neste lugar especificamente nós tivéssemos essa possibilidade. Eu gostaria que tivesse isso. O jogo que melhor explora isso, a não ser que eu esteja falando bobagem, é o Batman. E eu adorava entrar nos dutos de ar do Batman. E antes de nós mudarmos de foto, olhem no canto inferior direito, bem no limite da imagem. Vocês estão vendo um cara dobrando para trás? Lembram os filmes de terror quando a pessoa é possuída e faz aquela ponte inversa para trás? Não parece que ele vai fazer isso? Olha como ele está dobrando ali. O cara tá chapadaço de Aurora. Imagem seguinte. Dá até um alívio. A gente olha aquela coisa azul, ciano, lilás, e aí a gente vai para o sóbrio, preto, luz branca, né, do espaço. Por um acaso aqui o planeta tem um esverdeado bem leve. Se vocês olharem bem para o contorno do planeta, onde tem o Sol, onde tem a luz, melhor dizendo,
Vocês vão ver um esverdeadozinho, bem leve. No restante do planeta onde tem luz, ele tem mais aquela cor da lua. Mas dá pra ver que, na verdade, é um planeta mesmo. Ou uma lua, talvez seja uma lua, mas eu chutaria um planeta. Sabe o que eu queria chamar a atenção de vocês antes de fazer comentários mais específicos dessa imagem? Eu quero que vocês olhem para o canto inferior esquerdo dessa imagem aí, no planeta mesmo, tá? Canto inferior esquerdo, bem no extremo. Vocês estão vendo uns relevos no planeta? Tipo uns caminhos, uns sulcos? Isso é o tipo de detalhe que somente pessoas que são muito aficionadas em astronomia ou pessoas que entendem muito de astronomia, pessoas que lidam muito com isso, vão perceber. Por que que eu estou dizendo isso? Primeiro que eu não tenho conhecimento do Sérgio Sacani, de pessoas da astronomia, pessoas que lidam com ciência voltada ao espaço, exploração espacial, corpos celestes, eu não tenho esse conhecimento. Eu não sou exatamente a pessoa que mais consome esse conteúdo. Eu consumo mais que a maioria. Consumo mais que a média do brasileiro. Mas eu não consumo, digamos assim, eu não consumo tanto assim. Eu consumo um número X ali. E eu percebi esses relevozinhos no planeta. Mas sabe o que que é? Sabe por que que eu pesquei isso? Recentemente, eu tô vendo uns filmes. Eu postei lá na aba da comunidade, no canal, que eu tô vendo alguns filmes e falam sobre exploração espacial, sobre espaço sideral, sobre viagem, sobre, enfim, toda a ficção científica que envolve exploração espacial, viagem interestelar, conquista da galáxia, desbravamento, etc, etc. E eu vi o Ad Astra, o filme Ad Astra, que, diga-se de passagem, tem um ritmo muito parecido. Ele não é tão lento, não tem um ritmo tão devagar quanto o 2001 Odisseia no Espaço, mas ele é bastante lento, e é de propósito, né? É um filme que pega muito na questão da realidade, ser fidedigno a questões científicas e leis da física, apesar de ter ali uma certa fantasia, uma certa fantasia saudável, uma certa mentirada legal de colocar no filme, até porque, porra, o filme se trata de Netuno, né? Da colonização da órbita de Netuno, pelo amor de Deus. No filme nós temos uma colônia estabelecida em Marte, nós temos marcianos oficialmente, a Lua então nem se fala, tem até pirata na Lua, dei um spoiler aqui. Mas no final do filme Ad Astra, caramba, eu vou tentar não dar spoiler, porque esse filme é legal, e se você tá afim de ver alguns filmes interessantes antes do jogo sair, eu recomendo o Ad Astra como um deles. Mas põe o Ad Astra mais ou menos ali no meio pro final da fila. Veja filmes mais com ritmo mais cadenciado para você ficar animado para ver mais coisa. Deixa o Ad Astra do meio pro final. E no mais ou menos no final do filme vão aparecer algumas imagens super interessantes de vários planetas. E você vai ver nessas imagens, principalmente quando a câmera se aproxima deles, esses detalhes no relevo. E como eu vi o filme tem pouquíssimos dias, essas coisas estão ainda na minha cabeça. Então todas essas ranhuras, esses relevos, sulcos, caminhos, entre aspas, dos planetas, que indicam muita coisa sobre a geologia do planeta, eu percebi na hora nesse aí. Muito, muito legal esse detalhe, que com certeza, mas com certeza, isso foi a consultoria que as agências espaciais, a NASA e outras, prestaram para a Bethesda. Mas não é só isso que eu queria falar sobre esse planeta. Quero também falar sobre outra coisa, que são as nuvens. Ao menos me parecem nuvens. Poderiam ser tempestades, relâmpagos, trovões. Poderiam ser geleiras? Poderiam, mas eu acredito que sejam nuvens. Agora nós vamos falar sobre outros detalhes dessa imagem, muito legais. Primeiro deles, vai pro quadrante superior direito dessa foto e me diga se aquilo ali, olhando rápido, não parece o TIE Fighter do Star Wars. Aquela nave que o Império usa, que o Darth Vader usa, não parece, olhando rápido? TIE Fighter? Eu acho que é TIE Fighter, né?
mas se você olhar com um pouquinho mais de calma, vocês vão ver que é uma construção, parece um caixote. E se vocês forem para o quadrante superior esquerdo, vocês vão ver que tem mais dois desses caixotes e tem mais alguns pedaços de lixo espacial flutuando ali. São destroços de uma nave que entrou em combate e perdeu. São destroços de alguma estação espacial que por alguma razão foi destruída ou desmantelada. Ou é simplesmente puramente lixo espacial. Vamos para, de novo, o quadrante superior direito, só que agora bem próximo ao centro, e vocês vão ver um negócio redondo lá. Vou especular. Um satélite natural desse planeta, né, uma lua desse planeta, que está parcialmente coberta em sombras. É uma antena gigante. É um telescópio satélite. Ou é uma estação espacial bem distante que a gente está vendo dessa maneira aí, meio redondinha. De qualquer forma, é interessante você pensar que dá para ir até lá, chegar bem perto para ver o que é. Dependendo do que for, dá para fazer o loot ou parar a sua nave e explorar. E agora vamos falar do mais óbvio, que são as duas naves. E aqui, chamar atenção para uma coisinha bem interessante. Aquela nave menor, eu quero que vocês tentem imaginar os NPCs e o jogador dentro dela. Prestem atenção, olhem apenas para a nave menor. Imaginem-se dentro dela. Tentem imaginar os espaços, a cabine de comando, o refeitório, os dormitórios, o local onde tem a carga, o armazenamento de carga, etc, etc, etc. Né, a sala de controle de escudos, de armas e tal. Estão imaginando isso tudo dentro da nave? Estão imaginando vocês dentro da nave? Agora vejam que ela está conectada nessa nave maior ali. Ó. Tem uma conexão entre elas ali, tem um corredorzinho. Normal, é para isso mesmo. Imaginem-se passando o corredorzinho e entrando na nave maior. Agora imaginem o tamanho da nave maior por dentro. Nós estamos vendo o que me parece ser uma nave massiva. Só que a nave que está conectada nela já é uma nave muito grande, que a gente pode não ter reparado que essa nave é bem grande por causa do tamanho da massiva do lado dela. Porque a nossa nave inicial não vai ser nem do tamanho dessa pequenininha. Vai ser menor, vai ser a metade ou um terço dessa nave menor aí. Vocês já viram como é a nave inicial? Eu já mostrei. No vídeo de 45 minutos que eu faço análise, eu inclusive mostro a transformação dela. Ela é uma gota. Ela é pequenininha. E quando você entra nessa gota, nessa nave pequenininha, você percebe que, na verdade, ela é grande por dentro. Grande assim, tem bastante espaço. Então, essas proporções, esses tamanhos, esses espaços em Starfield, por isso que esse jogo me encanta tanto e tá encantando muita gente. Talvez não no nível consciente, mas no nível subconsciente. Esse jogo é realmente gigantesco. Pelo menos tá prometendo ser. E aí, o que a gente espera é o seguinte. Ah, e muita gente escreveu isso no comentário. Eu gostaria de ter uma nave mãe onde eu pudesse guardar as minhas naves. Aonde tem isso? No Man's Sky. No Man's Sky faz isso. Não sei se o Elite Dangerous faz também, mas o No Man's Sky faz. No Man's Sky te dá uma fragata e você pode guardar suas naves dentro dela. É muito legal, é muito legal. E aqui, a gente vai poder ter? Essa é uma boa pergunta. Eu vou chutar para vocês o que, que eu acho. O jogo base, esse jogo que a gente vai começar a jogar daqui a uns dias, não vai ter isso. Eu estou deduzindo, estou baseando na minha cabeça. Eu acho que não vai ter. Mas é possível sim. Não é nem um pouco improvável que uma expansão traga essas naves maiores, as naves mãe, né, as fragatas, as naves massivas, para a gente ter, talvez a gente possa ter uma, mais de uma, não sei. Onde nós poderemos guardar naves menores dentro dela. Porque essa nave que está conectada à nave massiva aí, vocês podem ver, não tem como ela ser guardada dentro. Até porque a nave massiva aqui ela é mais achatada. Achatada maneira de dizer. E para essa nave menor ficar dentro dela, ela teria que ser quase que oca. Eu duvido que essa nave é oca por dentro. Então, talvez, mas enfim. É porque a nave do lado, como eu disse, ela é uma nave bem grande.
A gente acha que ela é pequena por causa da nave massiva. Agora, digamos que não vem expansão. Nunca duvidem do que a comunidade mod pode fazer. Os modders podem fazer muita coisa. Eles vão fazer um chuncho. Claro que eles vão fazer um chuncho. Eles não vão conseguir modificar, eu acho, a nave em questão de altura. Eu acho, talvez consigam. Mas eles podem fazer um chuncho que você sente como se a nave estivesse entrando no interior da grande lá, faz um efeito, não sei, daí dá um jeito e coloca num espaço virtual a nave lá, enfim, não sei como eles vão fazer, comunidade mod. Isso tudo vai depender da liberdade que a Bethesda der pros modders poderem trabalhar, né? Vai depender. A Bethesda já teve umas tretinhas aí com modders, vocês sabem. Mas que dá vontade de entrar na nave pequena e na nave massiva para dar aquela explorada básica, dá. Vocês não acham? E olha, se vocês repararem bem, dá para ver os módulos. Lembram quando eu falei de naves e módulos, de construção de nave? Se vocês olharem para a parte de cima da nave massiva, tá bem óbvio um módulo ali. Lembra que alguns módulos são apenas para arredondar as naves? Vocês estão vendo um ali em cima, que tem um detalhezinho em um retângulo vermelho ali. Aquilo ali é um módulo, claro, ele expande um pouco o espaço, ele aumenta a massa da nave, ele deixa ela mais pesada, ela vai precisar de mais força para se locomover, mais poder de combustão, etc, etc. Porém, ele dá aquela arredondadazinha básica ali na parte de cima. Arredondada, sim, deixa ela menos quadrada. Muito legal. Tá aí um módulo. Você está vendo em primeira mão um módulo instalado, como é na prática o que ele faz com a nave. Deixa ela bem interessante. Eu vou fazer uma última pergunta antes de mudarmos de imagem. Última pergunta para vocês. O que são aquelas duas torres ali do lado esquerdo da nave? Lado oposto aonde está a nave menor. O que são aquelas duas torres ali? Vocês estão vendo que tem um fogo saindo das torres da frente? Aquilo ali seriam propulsores da nave massiva? Ou seriam estruturas que ficam fixas, entre aspas, no espaço e que naves como essa nave massiva ou qualquer outra nave pode encostar ali para abastecer? Seria um posto de gasolina espacial? Seria um propulsor da própria nave? Seria um gerador de escudo? Seriam antenas? O que, que seria aquilo ali? Qual a ideia que vocês têm? Seja como for, um módulo à parte ou uma construção onde você pode acoplar para fazer reparos, reabastecimento, seja a opção qual for, qualquer que seja ela, é interessante. Imagem seguinte, nós vemos, eu acredito que seja a nave massiva por dentro, o que claramente é o... Lembrei quem é esse cara. É aquela nave massiva que a gente viu lá no comecinho do vídeo... Comecinho não, vai. Mas eu analisei essa imagem no vídeo passado. Lembra que eu falei? Esse cara que tá no meio, tem uma roupa, um uniforme diferente dos demais. A mulher que está à esquerda dele, à direita da imagem, deve ser o braço direito dele, a tenente dele, alguma coisa assim. É a mesma imagem, só que agora a gente está vendo mais de perto. E ele está dando instruções óbvias na mesa de comando do que eles vão fazer em seguida. Eu estou doido para ver essa questão da estratégia nesse jogo. Eu vi isso, sabe aonde? Que eu fiquei reparando. Eu vi isso no Assassin's Creed Odyssey. Valhalla. Mas principalmente no... Como é que é o nome daquele jogo do dragão? Não é Dragon Dogma. Oh, meu Deus. Dragon Age. Dragon Age 3, que foi o único que eu joguei. É o 3? Eu acho que é o 3, o último que saiu. Onde tinha o momento em que você ia para a sala de comando e você bolava as suas estratégias, você bolava o que você queria fazer. Isso me lembrou demais esses dois jogos, principalmente o Dragon Age. Tomara que essa parte do jogo, repito, pode ser só estética, pode ser uma coisa que você vai ver os NPCs fazendo e você não vai interagir, eles só estão fazendo ali porque eles estão fazendo, porque a programação, pode ser isso. Mas seria muito mais legal se isso fosse de fato parte do jogo, da mecânica, da experiência, da gameplay, e você pudesse interagir, não no sentido de tomar decisões isso ou aquilo, mas você pudesse parar aí e participar desse momento e ver o cara mexendo nas coisas e falando, nós vamos fazer isso, vamos decidir. E que essas decisões
fossem sendo sentidas no universo. Vou dar um exemplo bem bobinho. Eles estão no sistema X. E eles estão falando sobre um planeta do sistema X, que não está colonizado, ou melhor, um satélite natural de algum planeta aí desse sistema X. E esse satélite natural tem algum interesse, seja por razões estratégicas militares ou por algum recurso, não importa. E aí esse cara está conversando com a tenente dele e com os outros, ó, nós precisamos fazer isso, isso e isso, a gente vai ocupar esse satélite natural aqui, assim, assim, assado, que nós vamos pegar esse recurso, vamos vender, vamos ter um pouco mais de poder financeiro para a gente poder se manter aqui e continuar com a nossa missão, etc, etc. E daí, você passa por esse satélite natural, essa lua, e ela está lá, quietinha. Você desce lá, você viu os recursos que o cara falou e tal. Ah, realmente, tem muita coisa aqui para minerar, beleza. Aí você vai embora. Passa um tempo, você volta para esse sistema X e resolve ir no satélite natural que eles estavam conversando lá atrás. Quando você chega no satélite natural, tudo que esse cara estava falando aí nessa mesa, nesse momento, aconteceu. Ele estava bolando uma estratégia de montar um negócio de extração de gás ou mineração de petróleo não, vai, de alguma pedra preciosa ou algum metal específico, ou estava falando de montar a base. Você voltou muito tempo depois, ou algum tempo depois, e ou eles estão construindo isso no satélite natural, ou eles estão, sei lá, extraindo, minerando, seja lá o que for, ou eles montam lá aquilo que eles estavam querendo fazer, está sendo feito ou já está feito. Aonde a gente vê isso? Tem alguns jogos que fazem isso. O primeiro que vem na minha cabeça, obviamente, Red Dead Redemption 2. Não joguei o primeiro, mas no 2 tem muito disso. Uma construção está sendo erguida, está sendo planejada, os caras estão lá, os arquitetos e tal. Aí você sai da cidade de cavalo, passam algumas, muitas semanas ou meses, quando você volta, a construção já está mais levantada. É muito da hora, é muito legal isso aí. Tomara que eles tenham implementado isso no Starfield. Até porque o Todd Howard e outros desenvolvedores da Bethesda vivem falando de Red Dead Redemption 2 como grande inspirador para Starfield. E este é um elemento dos mais elogiados de Red Dead Redemption. Todo mundo falava disso, que é um detalhe muito legal do jogo, que não está presente em muitos jogos. Principalmente quando você destrói alguma coisa em Red Dead Redemption, e quando tem, por exemplo, um bisão que você mata, uma pessoa que morre, você volta lá depois e está a carcaça dela sendo comida, você volta mais para frente e está os ossos. Isso é muito da hora. Então, se tiver isso no Starfield, vai ser um detalhe, uma adição muito maneira. A imagem seguinte não tem muita coisa para dizer. A gente está vendo o Sam, o cowboy, que a gente já sabe que pode entrar para a nossa tripulação, se a gente quiser, né? E tem o líder aí dos caras, isso é Aquila City. Está ali o predador empalhado. Eu sei que vocês estão na dúvida se é ou não é o tal predador perigosíssimo do planeta, mas eu já vou dizer, para mim é. Eu acho que é. Se não for, não tem problema. Mas eu acho que é, porque ele está ali exposto como troféu. Não é possível. Ah, mas tudo bem, pode ser um predador muito perigoso, mas que também não é aquele mais perigoso. Pode ser também. E aí a gente tem o cara com o sobretudo, tem os cowboys com chapéu, os rangers, os viajantes, os pistoleiros. A única coisa que eu quero chamar a atenção aqui, de fato, nessa cena, que a gente já viu a exaustão isso, é que do lado da perna direita do animal empalhado tem um duto de ar. E o que que eu estava falando com vocês mais cedo sobre dutos de ar? Lembram que no vídeo de 45 minutos tem um momento em que a desenvolvedora está falando que se você escolher um passado que tenha a ver com furtividade ou alguma característica que tenha a ver com furtividade, você vai entrar em dutos de ar para dar botes, para fazer roubo de itens, que se a missão for roubar alguma coisa ou sabotar alguma coisa. Olha o duto de ar ali. Corta. E nós temos aquela imagem que a gente tinha visto de frente. Agora nós estamos vendo de costas. Que é o possível julgamento, a possível execução de um NPC que fez alguma coisa errada, traiu ou... talvez foi feito prisioneiro, seja lá o que for. Talvez não seja executado, talvez ele esteja apenas sendo interrogado e vai ser preso, não sabemos ainda. Mas é interessante ver esses tribunais justiceiros. Não são tribunais de justiça, né? São tribunais justiceiros.
a justiça e a moral e os códigos de moral do código de ética distorcido do local, da facção, enfim. E eles julgam, eles tomam as decisões da maneira que eles acham que é mais adequada e mais tem mais a ver com o que eles acreditam. E é óbvio que é uma parada ilegal porque tem o símbolo do piratinha ali. Eu ousaria dizer, ou arriscaria dizer, que isso aí é dentro daquele, daquela, como é que é o nome lá, estação espacial que foi tomada. Sabe por quê? Porque a tela está exatamente ali. A luz branca, lembra que eu falei para vocês que dava um efeito muito legal da luz branca com um certo vapor, uma umidade, e ficava atrás do personagem? Está exatamente atrás do personagem. E se vocês olharem a luz de... a tela de LED do lado esquerdo da caveira, tá lá o System Error. Exatamente como naquela imagem que a gente falou da análise de 45 minutos lá atrás. Então provavelmente é o mesmo lugar. Ah, eu acho que eu matei a charada aqui. Esse cara deve ser o cara que ficou para trás. Eu tô chutando, tá? Ficou para trás controlando a estação espacial e quando esses piratinhas chegaram, eles tomaram essa estação e fizeram esse cara prisioneiro. Esse é meu palpite. Pode ser um traidor? Pode. Mas eu acho que esse cara foi feito prisioneiro na hora que os piratinhas chegaram para tomar a estação espacial. Meu palpite. E essa aqui vai ser a saideira, a imagem saideira. Linda, maravilhosa, espetacular. Uma das mais incríveis que eu vi de nave no espaço. É uma nave diferente, é uma construção diferente, tem os módulos específicos dela. Mas nós estamos vendo os anéis de um planeta. Essa é a menor distância que eu lembro de uma imagem, tanto estática ou mesmo de vídeo, entre nós, entre a câmera, né, e a nave e os anéis. E aqui a gente consegue ver toda a formação do anel, com as rochinhas, as pedrinhas, etc, etc. Esses anéis são cheios dessas coisas, né? No Adiastra, inclusive, tem um detalhe muito legal a respeito dos anéis de Netuno, que eu nunca tinha nem parado para pensar. Mas eu não vou dar spoiler não. Depois vocês, quem quiser ver o filme, assiste. E na hora que chegar na parte dos anéis de Netuno, vocês vão entender o que eu tô falando. Um detalhe que eu nunca tinha nem parado para considerar. Mas aqui nós temos, inclusive, o que parece ser uma das luas, né? Um dos satélites naturais desse planeta aí. Pode ser Saturno? Pode. Eu acho que não é não. Eu acho que é outro planeta com anéis. E tem essa lua dele aí. E tem até se vocês olharem bem no limite do direito aqui, tem até uma das crateras dessa lua, muito legal. Vejam o rastro, a queima de combustível está deixando para trás da nave. Estão vendo ali? É bem sutil, tá meio transparentezinho, mas dá para ver, está visível. E essa nave está passando pelo satélite natural, vai passar pelo planeta com anéis e seguir viagem, ou ela vai adentrar esse planeta? E aí eu faço a pergunta para vocês. Será que se a gente passar por dentro dos anéis, as pedrinhas que ficam nesses anéis vão danificar a fuselagem? Ou elas não são fortes, nem grandes, nem velozes o suficiente para causar qualquer dano à carapaça, à carcaça da nave? Mas será que a gente vai ouvir aqueles barulhos de contra o metal? A gente dentro da nave, a gente vai ouvir aqueles barulhos? Seria tão legal isso. Um detalhezinho tão bobinho, mas seria tão maneiro. Mas eu tenho assim muita vontade. Até mesmo uma lua, né? Como esse satélite natural aqui. Quando você pousa no solo mesmo, você pode ter algumas surpresas. Quem garante que a Bethesda não fez algum satélite natural com túneis ou alguma construção subterrânea? A gente não sabe. Pode ser uma construção, algo natural, geológico, melhor dizendo, não construção, né, uma formação geológica, como pode ser uma construção artificial feita por uma raça inteligente, humana, alien. A gente não sabe que surpresas nós vamos ter. Lembrando que vários desses planetas vão ser apenas planetas. Não vai ter necessariamente, a maioria não tem civilização, não tem cidade, a maioria esmagadora. Lembre-se disso, é 10% mais ou menos. E nem todos vão ter grandes segredos a serem revelados. Mas sim,
todos eles vão ter algum conteúdo. E é óbvio, como a Bethesda pretende que esse jogo seja longevo, que ele viva década ao mínimo sendo jogado, eles têm muito lugar para colocar conteúdo. A parte mais difícil do jogo já foi feita. Agora, o que a Bethesda vai fazer ao longo dos anos é preencher com conteúdo. E não só a Bethesda, os modders vão fazer isso. Imagina só, mod do planeta tal, do sistema tal, colocamos um monte de coisa, mod do... Imagina a quantidade de mod que vai ser nesse jogo. Se a Bethesda permitir, se a Bethesda ajudar. Imaginem só, esse jogo, tanto com as expansões, como os conteúdos de mods, vai ter que ser um jogo que vai falhar muito em algum aspecto dele para que as pessoas não queiram ficar jogando. Vai ter que falhar muito, porque eu vou repetir aqui o maior exemplo da história de toda a indústria de jogos é o Skyrim. Não tem nenhum jogo na história da indústria com tantos mods, com tanto conteúdo e um jogo que segue sendo relevante como Skyrim é. É impressionante. Se a Bethesda não errar em alguma coisa muito específica e muito importante nesse jogo, é muito provável, mas muito provável que a comunidade, pode até ser que a Bethesda desista, mas a comunidade não vai desistir desse jogo. Então vamos aguardar para ver se todas as implementações das mecânicas que a Bethesda fez vão vingar, né? Vão surtir o efeito esperado. Espero que vocês tenham gostado de mais esse vídeo, ficou grande, né? Bastante coisa. Tem mais imagem para a gente falar. Eu só espero que dê tempo de eu falar de todas elas. Porque tem bastante imagem que eu peguei aqui de vídeos que, enfim, pode ter escapado de vocês. Escaparam de mim, obviamente. E vamos falando aí. Tranquilo? Pessoal, um abraço para todo mundo. Deus abençoe. E até o próximo vídeo.